E bem aqui neste icônico lugar chamado Pátio do Colégio foi onde nasceu São Paulo em 1554. Se você quer saber mais sobre a história dessa metrópole que nunca dorme, entender o que tem pra fazer, onde comer, melhores restaurantes, onde se hospedar, por que São Paulo é a maior cidade do Brasil e as atrações imperdíveis da capital paulista, é só você continuar assistindo a esse vídeo do Brasil 60, onde a gente conhece todos os estados brasileiros numa série incrível de 60 vídeos. Eu precisei viajar o mundo todo para descobrir que o melhor país do planeta é o meu. Eu sou o Lucas Estevão e junto com a New Trip a gente vai entender que apesar de muito, mas muito diferentes, todos os estados brasileiros são incríveis, cada um da sua maneira. Tá começando o Brasil 60. E bem-vindo a São Paulo, eu tô exatamente aqui onde a cidade foi fundada em 1554, mais precisamente em 25 de janeiro, quando os jesuítas vieram pra cá e decidiram rezar a primeira missa, que daria nome a São Paulo, porque foi bem no dia da conversão do apóstolo Paulo. Muita gente pensa que São Paulo é um caos e que São Paulo foi zero planejada, só que não foi bem assim. Na verdade, São Paulo foi uma cidade que foi levemente pensada, porque quando os padres jesuítas vieram pra cá, bem aqui no Pátio do Colégio para rezar a primeira missa, eles escolheram esse lugar porque haviam 5 famosas trilhas indígenas que conectavam a cidade a locais importantes do Brasil e da América do Sul. Por exemplo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul e até mesmo o Peru. Hoje em dia, a gente conhece essas vias como Dutra, Fernão Dias, Regis Bittencourt, trilhas estas que depois seriam percorridas pelos famosos bandeirantes. Mas antes disso, a gente tem que entender quem foi o responsável pela criação de São Paulo. Os grandes nomes que você já deve ter escutado falar, se você pesquisou um pouquinho sobre a história de São Paulo, são Manuel de Nóbrega e Padre Anchieta. Afinal, foram eles um dos dois grandes responsáveis por insistir na criação deste lugar, que é o Pátio do Colégio. Só que você não pode pensar assim: ah, Estevam, já chegaram construindo esse lugar incrível, grande, imponente. Não foi bem assim. A primeira missa que foi rezada em 1554, ela foi feita numa casinha simplinha, pobrinha, numa casinha de taipa, assim, super humilde. Aí, 2 anos depois, que eles falaram, bora investir, bora fazer acontecer. Porque o objetivo deles, na verdade, era catequizar os índios. E aí sim surgiria o Colégio São Paulo de Piratininga. E bem aqui nessa praça, a gente já encontra vários prédios icônicos, como a Secretaria de Justiça, ou então o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, e lá atrás o famoso Banespão. Isso entrega a idade, né? Falar Banespão entrega muito a idade. Hoje em dia é o Farol Santander, um símbolo do desenvolvimento comercial, industrial de São Paulo, que já chegou a ser a cidade pobríssima, pobríssima. A gente vai entender mais no vídeo de hoje. Agora chegamos na famosíssima Catedral da Sé. Eu tô chocado com tanta gente que tá aqui, hein? Tá bombando São Paulo, tá bem lotado. Aqui na frente, ó, a gente vai chegar no Marco Zero da cidade, que é exatamente de onde são feitas as medições da cidade de São Paulo. Então tudo que acontece aqui, ó, todos os números da cidade começam a ser contados daqui. Essa catedral é um verdadeiro exemplo de obra de arte. Ela é relativamente nova, ela ficou pronta só em 1967. Foram mais de 40 anos construindo. Aqui também tem uma cripta onde a gente pode ver os restos mortais dos arcebispos. O ingresso custa R$10, não sei se está aberto à visitação, vou tentar descobrir. Acabei de entrar na cripta da Catedral da Sé de São Paulo. Ela foi feita antes da Catedral da Sé. Porque imagina só, depois que a catedral estivesse pronta, seria impossível fazer uma cripta embaixo dela. Aqui a gente vai encontrar os restos mortais de Tibiriçá, que foi um cacique muito importante, que ajudou os portugueses, né, que ajudou os jesuítas a rezar a primeira missa, a dar início à primeira colonizaçãozinha aqui em São Paulo. E também Feijó, que foi o primeiro líder executivo aqui de São Paulo. E essa Rosa dos Ventos aqui, ela tá alinhada com o Marco Zero de São Paulo. E bem aqui passa o Trópico de Capricórnio. Posso que tu não sabia disso, hein? E agora eu cheguei na famosa São Bento
com São João, onde nós temos vários prédios icônicos. Aqui você vai encontrar a famosa Torre do Banespa, que hoje é o Farol Santander. Vai encontrar também a B3, que é a Bolsa de Valores, e um edifício que para mim é um dos mais belos de São Paulo, que é esse aqui, ó, o Edifício Martinelli. Ele para mim é uma verdadeira obra de arte. Eles estão começando a restaurar, ó, se você olhar lá em cima, estão começando a fazer toda uma pintura, uma restauração, tá ficando bem bonito, mas a gente vai subir ali, ó, no Banespa. Uma dica legal é que você pode subir no Edifício Martinelli sem pagar nada, basta você agendar online. Já no Banespa tem que pagar, mas tem exposições incríveis lá dentro. Vamos conferir. Aqui no Farol Santander tem um bar muito legal chamado Bar do Cofre. É um bar que ele foi feito literalmente dentro de um cofre do banco. Até porque aqui é o antigo Banco Banespa, o antigo Banco de São Paulo. Olha só, isso aqui era o antigo Banespa, Banco do Estado de São Paulo. Aí que a gente vai comprar o ingresso, R$25 a inteira. Obrigado. Olá. Olá, tudo bem? Tudo jóia? São quantos andares aqui? São 36. Gente, começa no 26º, que é o Mirante, tá? Tá. Aí as exposições são as que estão em vermelho e azul, tá bom? Uhum. São 8 exposições no total, tá? Mas vai ter um assistente cultural em cada andar explicando pra vocês, tá? Obrigada. Ótima visita, gente. Valeu, Eduarda. Tchau, tchau. Obrigado. Conseguimos. Estamos subindo. Mais uma dica boa pra você é tentar comprar seu ingresso online pelo Simpla, não é, meu amigo? Com certeza. Porque aqui as visitas estão sendo agendadas por horário. E pode acontecer de você chegar aqui e só ter visita pro horário, tipo, muito tarde. A gente deu sorte de conseguir um horarinho aqui porque a gente comprou na hora. Mas se eu soubesse, né, agora que eu já sei, eu te dou essa dica pra você não errar. Compre online pelo Simpla. Aí agora a gente chegou na sala presidencial. Esse aqui era o andar onde a presidência do Banespa atuava. Então a gente consegue ver um acervo que é realmente da época. Então móveis, mesas, várias coisas. Tem uma sala ali que eu vou mostrar pra vocês que tem vários artigos que eles não mexeram, que eles mantiveram originais. Olha lá, essa aqui era a sala oficial do presidente do banco. Além da bela vista, o mobiliário era bem legal também, bem bonito. Chegamos! Assim que a gente sobe, tem um café, que é o Café do Mirante. Você pode tomar um cafezinho e apreciar a vista. Antes do café, vamos dar um giro 360 aqui do Farol Santander. Ó, tem um pezinho, tu vem aqui no pezinho e olha por esse buraco e você consegue ver os pontos turísticos. Por exemplo, aqui é o pátio do colégio. Tá bem ali, é só você seguir reto aqui. Ó, aqui dá pra ver vários pontos, como a Avenida Paulista, tá vendo? Logo ali a Catedral da Sé. Ele já foi durante muito tempo um dos principais prédios e ainda é um dos prédios mais altos da cidade. É o terceiro maior prédio da cidade de São Paulo e o sétimo maior do Brasil. E ele ficou pronto em 1947, ou seja, é um prédio muito icônico. Infelizmente, como tem isso aqui e esse vidro, eu confesso que nessas fotos não ficam tão incríveis. Porém, vale super você vir aqui, porque esse prédio é icônico, mas se você quiser uma vista desobstruída 360 de São Paulo, eu vou dar dica de um lugar que tá inaugurando agora que você precisa conhecer. É o Sampa Sky, que é uma atração que foi inspirada no Chicago Sky Deck, que eu já mostrei pra vocês. Quem me acompanha sabe, já fui muito pra Chicago, já mostrei pra vocês o Sky Deck de lá, que é sensacional. Thaís, coloca aqui pra gente na tela umas imagens do Sky Deck. Thaís tá aqui na minha frente hoje, que ela veio comigo. Agora, olha que incrível a gente poder ver a nossa São Paulo, a nossa cidade do alto. Que coisa mais bela. Vem comigo aqui, ó. Quero ver que vocês olhem os meus pés primeiro, pisando, entendeu? Nessa loucura. Aqui embaixo de mim, a gente tem o viaduto Santa Efigênia. E dá pra gente ver todo o vale do Anhangabaú. E lá no fundo, o famoso viaduto do Chá. Aqui tem o Mosteiro de São Bento, o Edifício Martinelli, o Edifício Banespa. E não é apenas um mirante, são dois mirantes. Um pra cada direção. Aí tu pode escolher pra onde você quer olhar. Você pode vir nos dois, pisar nos dois. Tu pode sambar, tu pode fazer o que? Cambalhota. Tu pode pular, porque ele não cai. A tecnologia que é aplicada aqui são várias camadas de vidro e também tem algumas películas. Então, se o vidro quebra, na verdade, quebra, você morre e acabou a sua vida.
nada. Não, ele está protegido. Tem várias camadas, né? Eles não seriam malucos de criar uma coisa dessas, uma estrutura dessa, para que as pessoas pulassem, caíssem e desse tudo errado. Daqui a gente consegue ter um outro ângulo, uma outra visão também. Olha só, dá pra ver o Copan, dá pra ver aquele centro bem famoso, né, de São Paulo, bem icônico de São Paulo, e vários prédios clássicos. Acho que muitas pessoas que já passaram por aqui, que já vieram resolver alguma coisa no centro, já passaram por um escritório, um cartório na vida, já viram um desses prédios aqui. Estevito, qual é o valor pra eu tirar minha selfie aqui pra admirar São Paulo do alto? Ó, nos primeiros 2 meses, então, nos meses de agosto e setembro, vai custar R$30 pra qualquer pessoa, é um preço promocional. E aí depois vai custar R$60 a inteira e R$30 a meia. E além disso, tem também uma área de cafezinho. Mas antes, eu quero mostrar pra vocês. Thaís, vamos colocar uma música? Thaís tá aqui do meu lado. Vem pra cá, Thaís. Vem pra cá pro pessoal te conhecer, Thaís. Dá um alô, Thaís. Oi, gente. Essa aqui é a Thaís maravilhosa, que faz a mágica acontecer, que faz esses vídeos do canal belíssimos que vocês veem, entendeu? É graças a este rostinho que Estevão pelo Mundo acontece. Ai, obrigado, Thaís. Nossa, perfeita! Agora, Thaís, volta lá que a gente tem que editar isso aqui. Pode deixar. Não tem como a gente falar de São Paulo sem falar do famoso Mercadão, o Mercado Municipal da cidade. O Mercadão já tem 88 anos, mas ele foi todo revitalizado em 2004. Desde então fizeram um mezanino, então tem vários novos restaurantes aqui no Mercadão e a gente não pode deixar de comer o famoso sanduíche de mortadela do Roca, né? E aí, tudo jóia? Eita, famosa. Salve, Bia! Bia tá famosa. Se quer comprar chá, tem que vir aqui na banca da Bia. Essa é a Bia perigosa! Ah, ela é perigosa? Perigosa! Ih, perigosa, gente. Hein? Sei de nada, isso aí não tava no script, não. Não tava no script, é Bibi, viu? Fábio tá causando aqui no Mercadão. Meu amigo, aproveita e me conta, onde que tem um bom sanduíche de mortadela aqui? Me ajuda. Mar do Mané. O mais tradicional, assim. Mar do Mané. Não, do Roca, não? Não, o Roca veio depois. Ah, o Roca veio depois? Mar do Mané. Mas a Bibi também aprova essa dica. Ah, então tá bom, então vou lá. Então vou lá comer meu sanduíche. Obrigado, valeu. Gente. Valeu, tchau, tchau. Tu vai ver que o pessoal aqui no Mercadão é muito acostumado com turistas, com câmeras. Eles deixam tu provar frutas, provar vários produtos. O mais doido é que o Mercadão não foi feito pra ser um Mercadão. Ele, na verdade, era um depósito de pólvora quase um século atrás, em 1933. E hoje mais de 50 mil pessoas passam pelo Mercadão visitando os quase 300 box. Cheguei no Mané. Cheguei na indicação dada pela Bibi Perigosa e seu amigo que acabei de conhecer. O Mané é um restaurante que existe desde que o Mercadão foi criado, ó, desde 1933, então de fato ele é o mais tradicional. Vou aqui pedir um sanduichinho de mortadela, onde será que compra? Acho que tem que comprar aqui antes. Olá, tudo bem? Amigo, paga antes, é isso? Não, pode ir na mesinha, atende ela. Atende lá? Obrigado. Então vou na mesinha, esperar aqui. Gigantes, chegou e olha o tamanho disso aqui, acabei de descobrir também. Cadê? Tu vem já aqui. Como é que tu chama, meu amigo? William. William é um viajante, ele é o dono aqui do Mané. Eu sabia que é dele. Tudo bom, gente? Acabei de descobrir isso. Ele falou pra mim que além do sanduíche de mortadela famoso, tem vários bolinhos tradicionais que eu vou mostrar pra vocês. De bacalhau, carne seca, camarão, o que mais? Tem o bolinho de carne seca, bolinho de mortadela. Também tá muito tradicional aqui no mercado da gente. E quem começou aqui o Mané foi o bisavô dele, né? Isso, meu bisavô Jeremias. Ele começou, passou pro meu avô. Ficou até 2005 e agora tá com... Aí eu e meu pai, a gente tá tomando conta hoje aqui. Muito negócio tradicional paulistano, meu. Então se tu vier aqui pro Mercadão, não pode deixar de comer um sanduíche famosão de mortadela, entendeu? Dica do Estevito, eu vou provar já. E ele mandou essa cervejinha pra acompanhar. Obrigadão, viu, meu amigo? Obrigado. Valeu demais. Passei álcool em gel na mão, né? Mas acho que um guardanapinho nunca é demais. Vocês não estão entendendo o tamanho que é isso aqui. Meus planos de ser vegano foram embora. Tá bom demais. Proteína. Proteinou. Colocar até um molhinho de pimenta. Olha que eu como bem, viu? Mas não sei se eu vou dar conta de comer um desse inteiro. Ai, que festa do sabor. Festa da mortadela. E antes, esse aqui mata a fome real. Não importa o tamanho da sua fome. Meu Deus. 3 de carne seca, 3 de mortadela. E o pastelzinho de quê? Aí tem camarão, bacalhau e carne seca também. Provarei todos, meu amigo. É, tem 2 de cada. Deus do céu. Alimentação equilibrada mandou lembranças.
Delícia. Vou provar um bolinho agora. Olha. Olha por dentro, delicioso. Seu o quê? Kiwi? Kiwi da Nova Zelândia. Kiwi e banana. Kiwi tem ácido. Nossa, delícia. Porque eles adoram dar coisa pra você comprar, você acaba se apaixonando e levando. Caraca, muito bom. Me deu aqui, ó, tâmara com morango. A tâmara parece um chocolatinho. Muito bom. Lembra de mais o quê? Dubai, Doha. Eles comem tâmara com tudo. Uma das primeiras vezes que eu comi tâmara, acho que foi lá. Não viu a playlist desses países? Então vai assistir, tá tudo aqui no canal. Cola mesmo, tem mais ainda, meu Deus do céu. Vou me alimentar aqui pra sempre. Delícias, vem aqui só mostra. Vitorito. Pessoal é bom de venda aqui, viu? Caraca, hein, meu amigo, isso aqui é tudo muito bom. Você também dura tudo aqui fora da geladeira. Olha, sobremesinha, entendeu? Depois dos danos de mortadela, passa aqui na frutinha. Só alegria. Que delícia passear pelo Mercadão. Eu adoro fazer isso. E se você quiser vir a São Paulo e conhecer o Mercadão, é tranquilo, porque ele abre todos os dias, de segunda a sábado, das 6 da manhã às 18 horas. E aos domingos, das 6 da manhã às 16 horas. Olha, as frutas do Mercadão são sem igual. Mas eu ainda acho, meu filho, que tá faltando um docinho. E sabe onde eu vou? Eu vou lá na Avenida Paulista pegar a minha sobremesa. Prontinho, vim até a Mac Mill, que é a milésima loja do McDonald's, feita aqui num prédio super conceitual da Paulista, pra tomar minha sobremesa. A Mac Mill, ela tem um conceito bem flagship, então vários lançamentos, eventos, novidades do McDonald's acontecem por aqui. E bem do lado, bem pertinho, a gente tem o MASP, Museu de Arte de São Paulo. Ele é o maior prédio, o maior vão de um prédio da América Latina. E chegamos no MASP. E a Avenida Paulista tem uma história bem legal, porque ela foi inaugurada já há muito tempo, mais precisamente em 8 de dezembro de 1891. E ela foi a primeira via pública asfaltada da capital paulista, em 1909. Isso era uma novidade até mesmo para grandes países, como por exemplo Estados Unidos ou países europeus. Eles pegaram material da Alemanha, trouxeram para cá e asfaltaram a Avenida Paulista. Até os anos 60, 70, aqui era um lugar super residencial, moravam muitas pessoas, mas hoje em dia, desde o boom de prédios, né, que eles chamam dos espigões da Paulista, poucas pessoas vieram morar aqui. Eu morro de medo de alguém levar minha câmera, tá? Porque eu tô olhando pro lado. Porque, de fato, você veio pra Paulista, você fica esperto. É linda, mas você fica assim, olhando pro alto, girando, girando, vem alguém... Leve embora o seu celular, tome cuidado. Aí em 1927 tentaram mudar o nome da avenida, de Avenida Paulista, para Carlos Campos, para homenagear um político da época, mas os paulistanos não deixaram, fizeram um show e em pouco tempo a avenida voltou a se chamar Avenida Paulista. Olha que pôr do sol mais lindo aqui no vão do MASP, bora lá ver. Esse aqui é o famoso vão do MASP, tá vendo? A gente tá embaixo do famoso Museu de Arte de São Paulo. Aqui tem algumas exposições fixas, outras temporárias. Infelizmente hoje eu não vou poder entrar, ele tá fechado. Aqui atrás tem um parque bem bonito, chamado Parque Trianon MASP. Alguns fatos rápidos que talvez você não saiba sobre a cidade de São Paulo. Muita gente acha que a ideia de fazer fazendas de café foram dos paulistas, mas na verdade o café começou lá no Ceará, foi pro Rio de Janeiro, mas foi bombar mesmo aqui em São Paulo. Isso já no ano de 1880. Mais de 10% de toda a economia do Brasil vem aqui da cidade. Estima-se que aqui seja a maior cidade portuguesa fora de Portugal, a maior cidade japonesa fora do Japão, a terceira maior cidade italiana fora da Itália e a terceira maior cidade libanesa fora do Líbano. Ela é hoje a sétima cidade mais populosa de todo o planeta e a oitava maior região metropolitana do mundo, somando mais de 20 milhões de pessoas. E sobre o trânsito de São Paulo, ele é tão intenso que estima-se que aproximadamente 6 milhões de veículos circulem pela cidade todos os dias. E hoje a cidade de São Paulo é economicamente tão rica que ela é considerada o 10º maior PIB do mundo. Além disso, São Paulo tem o maior metrô de todo o país e excelentes estradas. E falando em metrô, eu vou aproveitar que a gente chegou aqui na estação Trianon MASP e vou pegar o metrô lá pra casa e continuar um pouquinho da história de São Paulo, do conforto do meu lar. Afinal, eu decidi escolher São Paulo pra ser a minha casa há 4 anos. Vamos conhecer então por dentro do metrô de São Paulo. Até
Até pouco tempo atrás, comprar bilhete no metrô de São Paulo era um caos, porque eles só aceitavam dinheiro, era um absurdo. Tinha que ir lá no rapazinho, lá na maquininha, tinha que ir lá numa pessoa, a pessoa trocava e você vendia. Hoje em dia tem QR Code, tem essa maquininha. O negócio agora é chique, tu pode pagar até por aproximação, mas se quiser o jeito tradicional, ainda tem as bilheterias ali, ó. É importante falar que não aceitou crédito, tá? Só função débito. Vem aqui. Tchan. Eu sempre guardo o bilhete, tá? Mesmo que você já tenha passado pela catraca, guarde seu bilhete. E aí, ó, pra você se localizar é muito fácil. Só você ver aqui, ó, a gente tá no Trianon MASP. Tem dois destinos, ele vai ou pra Vila Madalena ou aqui pra Vila Prudente. Eu vou fazer uma conexão no Paraíso, que eu vou pegar a linha azul, que eu vou trocar de linha. Então eu tenho que pegar na direção da Vila Prudente, que é esse lado aqui. Que, vixe, é mais lotado, né? Porque claramente, humilhado tem que ser humilhado para que um dia ele possa ser exaltado. E veja só quantas linhas são. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São acho que 15 linhas mais algumas expressas. Enfim, meu trem chegou. Ele vem vazio, por quê? Porque essa aqui é a primeira estação, né? Chácara Clabin, isso aqui tá lotado de gente. Olha, as pessoas podem falar o que for, mas eu vou sempre defender o metrô de São Paulo. Eu acho o metrô de São Paulo extremamente limpo, organizado. Eu acho um preço justo, porque veja só, eu andei muitos e muitos quilômetros, né? Paguei 4,40. Não vou converter, né? Porque a gente ganha em real, mas isso é menos que um dólar hoje em dia. E em qual país que o metrô custa menos que um dólar? Ai, gente, onde eu tô? Peraí. Peraí, deixa eu fazer uma mágica aqui pra gente aparecer na sala da minha casa. Aparecer na minha casinha, Via Hunters! Bem-vindos ao meu lar aqui em São Paulo. É aqui que eu moro, se você não sabe, tem um tour pela minha casa em São Paulo, aqui no canal, bem completo, bem legal, você pode assistir. Tem o antes da mudança e agora um novo vídeo também depois da mudança. Possivelmente ele será lançado logo após o tour do Brasil 60 aqui em São Paulo. Bom, vocês viram o tanto de gente que mora em São Paulo hoje. Eu sou uma dessas pessoas que acabei adotando a cidade como a minha casa. Mas no século XVI, quando São Paulo estava só começando, mais precisamente em 1560, Mendes Sá, esse cara aqui que governava a colônia na época, pediu para que a galera de Santo André da Borda do Campo fosse para a região do Colégio. Afinal, como tinha uma ótima localização, era perfeito para a proteção contra invasores. E assim, aos poucos, foi surgindo São Paulo, que demoraria séculos para virar uma cidade. Aliás, durante todo um século, São Paulo foi o povoamento mais isolado e pobre de toda a colônia. Tu tinha ideia disso? Dá pra imaginar? Eu acho que São Paulo, viajantes, ele é a prova de que em algum momento, o humilhado, ele é exaltado, tá vendo só? E é aí que surgem os famosos movimentos das bandeiras, ou os conhecidos como bandeirantes. Essa galera aqui, ó, tá vendo? Eles iam pros sertões coloniais, aliás, muitos até mesmo foram contra o Tratado de Tordesilhas. Eles cruzavam fronteiras e até aumentaram o território português aqui, na época que Portugal assumia controle sobre o Brasil. E esse movimento, ele buscava encontrar indígenas para que eles pudessem escravizá-los e usar como mão de obra aqui em São Paulo, fazendo assim o desenvolvimento da região, visto que aqui era tão pobre que eles não tinham nem dinheiro para comprar escravos da África. Porque na época, muita gente no Brasil comprava escravos na África para usar como mão de obra aqui. Porém, São Paulo era tão pobre, mas tão pobre, que eles não tinham dinheiro para fazer absolutamente nada. Então, esses movimentos da bandeira começaram a buscar índios para escravizar. Eu sei, não é nada legal, né? Mas é a história da cidade. E os bandeirantes acabaram descobrindo muita riqueza e muito ouro. Em 1709 surgiu a Capitania de São Paulo e Minas e Ouro. E aí, finalmente, em 1711 é que São Paulo é elevada ao nível de cidade. Sim, até então São Paulo não era considerada uma cidade de verdade. Mas aí, quando o ouro começou a acabar, a nova bola da vez foi essa aqui, ó, a cana de açúcar. Ela era plantada no interior, mas passava por São Paulo e era escoada pelo Porto de Santos. Isso começou a trazer muita riqueza para a cidade, para todo o estado. Só que São Paulo ainda era muito pequena. Até o final do século XIX, menos de 50 mil pessoas moravam na cidade. Mas calma, porque daí vem o boom da época
época do café. Que, por sinal, o café brasileiro é um dos melhores do mundo. E eu posso falar isso porque eu amo café, já tomei café por tudo que é lugar desse planeta. Juro, gente, eu sou viciado em café. E com o fim da escravidão, vários imigrantes, principalmente italianos, vêm aqui pro Brasil pra trabalhar em lavouras de café. E muitos rumaram aqui pro estado de São Paulo. Aí no comecinho do século 20, a gente teve o quê? A tristeza da Primeira Grande Guerra, né? A Primeira Guerra Mundial, que fez com que o Brasil tivesse que criar suas próprias indústrias, porque ficou muito difícil importar coisas. E aí São Paulo começa a se desenvolver na necessidade. Aí em 32 rola a Revolução Constitucionalista, que é importantíssima para o nosso estado, e eu falei bastante sobre a política do café com leite, onde mineiros e paulistas tinham oligopólio sobre o poder brasileiro, e que várias manifestações e vários movimentos, como por exemplo a Coluna Prestes, começou a acontecer, e os brasileiros começaram a se revoltar de várias formas diferentes. No vídeo de Palmas tem bastante informação sobre isso, vale a pena você assistir. O Brasil 60 é uma série bem completa, onde eu tento contar pra vocês a história do nosso país, de cada estado, de uma forma simples e descomplicada. Lembrando sempre que se você gosta do conteúdo do canal e acha que mais alguém pode se interessar, envia esse vídeo pra algum amigo, algum familiar. Não esquece de deixar o seu like, e se tu puder se tornar membro do canal, isso ajuda demais o canal a seguir fazendo esse conteúdo pra vocês de forma totalmente gratuita. Tu pode ser membro, ter acesso a emojis, a comentários exclusivos, diferenciados aqui no canal. Você tem benefícios e ajuda esse canal a seguir crescendo. Mas vamos falar então da modernização de São Paulo, o que aconteceu depois, né, nos anos 40, 50. Esse cara aqui, que é Prestes Maia, ele começou um plano chamado Plano de Avenidas. A ideia era começar a ampliar e modernizar São Paulo, porque a cidade começou a crescer muito. A partir dos anos 30, a população passou de 1 milhão e não parava de crescer, tava um negócio ensandecido. E foi a partir daí que pessoas como Ademar de Barros, o Prestes e vários outros começaram a modernizar São Paulo e investir em coisas como, por exemplo, a Marginal Tietê, que é algo fundamental para a existência da metrópole hoje em dia. Ou mesmo o metrô, que Faria Lima já tinha iniciado. Agora chega de ficar em casa, né? Porque São Paulo tem muita opção legal. Eu vou terminar o meu cafezinho e a gente vai encontrar uns lugares bacanas para sair à noite, para comer alguma coisa. Você faz um favor para mim? Comenta aqui de qual lugar do mundo você está vendo esse vídeo. Então, viajantes, eu vim para um dos bairros mais famosos em São Paulo, quando o negócio é alimento, é vida noturna, é barzinho, é comilança, é bons drinks, é noite, entendeu? Estou na Vila Madalena. Cuidado pra você não confundir Vila Mariana com Vila Madalena. Este era um erro comum que eu fazia, talvez muita gente ainda faça. Vim conhecer o Trip Food. Olha que lugar legal, olha a vibe do lugar. A gente chega aqui, ó, já tem um trailer, um busão. É um rolê bem assim, mochileiro, bem do mundo. Olha só as paredes, tem elefantes, tem referências egípcias, um monte de coisa legal e bandeiras de todo mundo. Aqui eles têm o conceito de um drink surpresa, onde você só escolhe a base e eles criam pra você o seu drink. Eu escolhi a base de gin e colocaram um monte de coisa aqui. O meu colocaram o quê, Pedro? Não pode saber. Vou beber lá depois que vocês provarem. Ai, tá bom. A ideia desse bar, ela é bem interessante, porque os donos, eles viajaram o mundo todo, conheceram vários países e resolveram trazer uma gastronomia bem cosmopolita para os clientes. Então aqui você encontra comidas polonesas, americanas, belgas, mexicanas, de tudo um pouquinho. E vários drinks diferenciados também. Fora o ambiente, né, que é super legal e descontraído. E chegaram os alimentos. Cada alimento aqui tem uma história bem interessante, eu vou contar para vocês. Essa aqui é a mais clássica, né? Esse é aquele chili com carne mexicana, tacos. Esse aqui é o poutine, é um prato muito comum no Canadá, muito, muito popular. Esse aqui é um famoso sanduíche polonês que surgiu no período pós-guerra. Ele é bem famoso nas ruas de Cracóvia. É basicamente uma baguete francesa com vários condimentos, como por exemplo, molho de tomate caseiro, pasta à base de cebola suave. Tu pode escolher ainda colocar mozzarella, cheddar e várias delícias dentro dela. Ai, vamos provar? Vamos provar, dona Polônia. Obrigado, saudades, Polônia! E não tem como a gente falar de São Paulo sem falar dela, né, viajantes? A famosa Rua Augusta. Essa rua aqui é uma das mais icônicas da capital paulista. Durante aqui ferve, a gente veio dar uma andada, mostrar pra vocês o que tem aberto. Tem vários bares, restaurantes, padarias, conveniências, pizzarias, tem de tudo. Até livraria você encontra aqui na Augusta. E
e pedimos nossa pizzinha. Hoje eu não tô sozinho, olha só o que apareceu aqui. A galerinha do Turistão do SP. A gente vai ajudar a comer, né? Exato, a gente vai comer sozinho isso aqui. Hugo também veio, chamei reforços, aqui, entendeu? Todo mundo aqui unido. Tu pediu o quê, meu amigo? Eu pedi a margarita. Uma margarita, a Carol pediu uma. Uma calabresa picante, a picante. Peperoni, olha isso. Olha, que coisa isso. linda. Nossa, e eu pedi essa aqui, que é uma de mussarela de búfala com cogumelos. Pareceu bem apetitosa também. Uma coisa muito legal daqui é que eles têm pizzas rápidas, então costumam ficar prontas em 10, 12 minutinhos. E como é uma região próxima da Augusta, tem gente que vem aqui pra ficar de boa, conversando e jantando. E outras pessoas vêm pra comer rápido e já ir pra noite, entendeu? Achei o café da manhã daqui bem completo, mas acho que a principal atração acaba sendo a vista. Além do café, também tá incluso isso aqui, ó. Uma tazinha de espumante que você pode apreciar. E claro, uma vasta variedade de frios, frutas, pães e bolos. E a rede Tivoli, que administra esse hotel aqui, tem também um outro hotel no Brasil, que é o Tivoli Praia do Forte, e mais 12 hotéis em Portugal, até porque a rede é portuguesa. Mas uma curiosidade que pouca gente sabe é que esse hotel, originalmente, ele não havia sido criado para ser um hotel. Reza a lenda que ele foi feito pela família Mofarrege, que é uma família libanesa, que é super empreendedora e muito rica, muito conhecida aqui em São Paulo, que ele foi feito para ser um prédio de escritórios. Mas aí resolveram transformar num prédio hoteleiro. E desde então ele começou a crescer, passou por várias bandeiras, como Meliá, Sheraton, e hoje quem cuida há mais ou menos uns 11 anos é a rede Tivoli. E tadã, aproveitei para conhecer a suíte presidencial aqui do Tivoli Mofarrege, que é hoje a maior da América Latina. Sim, eles têm uma suíte presidencial de 750 metros quadrados. Farei um pouco completaço com vocês. Vamos conhecer, olha só o tamanho. 750 metros quadrados quer dizer o quê? Que teremos várias suítes em uma suíte, entendeu? Teremos cozinha, teremos várias... Vou mostrar pra vocês, é um andar inteiro, é o 23º andar inteiro. Olha só, aqui a gente tem uma sala de jantar que comporta tranquilamente 10 pessoas, uma sala de visitas, você vê que os móveis são belíssimos. Essa cadeira de design maravilhosa também, super, super linda. Aqui, olha só, tem um projetor que ele desce. Sai o projetor dali e a tela para você poder ver um filme, poder aproveitar. E toda a decoração da suíte, ela foi inspirada no nosso Brasil belíssimo. Então a gente vai ver vários elementos que remetem às várias regiões do país. Então, desde as plantas até o artesanato, olha só. Esse cantinho aqui eu achei delicioso. É tipo o cantinho da TV, então tem uma televisão aqui, um sofá super macio, super delícia. E olha essa vista de São Paulo completa. Aqui tem o Parque Trianon, ó. Olha a casinha símbolo do Trianon. Aqui a gente já pode ver a Paulista, os arredores de São Paulo, 9 de julho. Meu Deus, que delícia de suíte. Olha só, este aqui é o quarto, o closet. Temos também uma TV gigantesca, uma areazinha de trabalho. Tem várias cafeteiras, adoro isso porque café não pode faltar. E olha só esse banheiro. Olha isso, dá pra você passar o dia nessa banheira. Você não sai do hotel. Fala assim, eu tenho uma reunião em São Paulo, vou me hospedar na presidencial do Tivoli. Tu deitou nessa banheira, tu não chega na reunião a tempo, tu perde a noção do horário. É isso, tem até uma sauna aqui. Então tu pode pegar a sauna, depois ficar ali, ó, descansando com a vista pra cidade. Calma, a gente tem a parte do banheiro também tradicional, tá? Podem ficar tranquilos. Podem ficar tranquilos que tem. Aí aqui a gente tem mais um quarto, segundo quarto. Essa que seria a segunda suíte da suíte. Temos também cafezinho, televisão, minibar, outro banheiro aqui, ó. Olha que banheiro belo também. É menor que o outro, mas nem por isso menos incrível. Olha só a vista, você tomando banho
com essa vista de Sampa, meu. Aqui, ó, é a Avenida Paulista. O Tivoli Mofa Regi tá uma quadra da Paulista, muito próximo. E aqui temos o terceiro quarto, a terceira suíte. Tem também um espaço do café, aqui a cama, e pra cá a gente tem mais um banheiro. Afinal, o que não falta nessa suíte é o quê? Banheiro, menino. Banheiro, banheiro, banheiro. Estevam, e quanto custa uma noite aqui? Uma noite aqui nessa suíte presidencial, que hoje é a maior da América Latina. Tem 750 metros quadrados. E uma das melhores vistas que eu já vi de São Paulo. Custa 40 mil reais. Uma loucura, né, menino? E agora descemos do nosso quarto, porque a gente vai pro restaurante Must tomar um brunch. Todo domingo aqui, 1 da tarde, rola um brunch para hóspedes e também não hóspedes nesse restaurante que fica no lobby do Tivoli. Vai começar a nossa experiência do brunch de domingo aqui no Tivoli. É um restaurante delicioso, tem área interna e a externa. Eu escolhi a área externa. Hoje a gente já começa brindando com um espumantezinho e o brunch deles é super completo. São vários pratos, risotos, pães, frios, sobremesas. Vou mostrar pra vocês, compartilhar um pouco mais dessa experiência do brunch aqui no Tivoli Mofa Regi. Lembrando que se você não for hóspede, você pode vir ter essa experiência no restaurante Must. Basta você fazer uma reserva. Vou até deixar o arroba deles aqui pra você, pra facilitar a sua vida, porque de nada. Chegaram agora nossas entradinhas, o drink de boas-vindas. Nas entradas vieram esse salmão, pão de queijo, pão sem glúten, vários molhinhos. Vamos experimentar e depois vem muito mais. Agora, viajantes, nem só de hotéis de luxo vive São Paulo. Pelo contrário, aqui a gente tem hotel pra todos os bolsos. Dá só uma olhada nessas outras opções muito legais e mega bem localizadas. Por exemplo, o Tulipim da Paulista, um hotel que a partir de uns 214 reais você consegue ter uma diária. É super bem localizado. Outro hotel que eu já fiquei e adoro, Pullman da Vila Olímpia ou do Ibirapuera também. Uma rede incrível. Tem o Blue Tree, Hotéis Meliá, Trip, Grand Mercury ou até mesmo o Ibis. Aliás, o que não falta em São Paulo, meu filho, é o opção de hotel legal, hotel bem localizado, tem pra todos os bolsos. Então bora explorar mais sobre a capital paulista, que é um verdadeiro mundo numa cidade. Agora eu vim aqui no Parque Trianon. Esse parque aqui, ó, fica de frente pro Tivoli. O Tivoli tá bem aqui. Você literalmente sai do Tivoli e já dá de cara pra ele. Ele é uma delicinha. Não importa, viajante, se é verão, se é inverno, ó. Tu vê bastante gente aqui, ó, curtindo a vida numa pegada bem europeia de ser, sabe? Pessoal conversando, passeando com crianças, cachorros. É um espaço bem gostoso. E daqui a gente tá uma quadra também da Paulista, aqui pro alto. Então bora seguir explorando São Paulo, porque tem muitos parques, lugares e dicas boas ainda nesse vídeo. Imperdível em São Paulo é visitar o bairro da Liberdade. Esse aqui é um lugar que ficou muito famoso por causa da imigração asiática no século XIX na capital paulista. Muita gente acha que só japoneses vieram aqui para Liberdade, mas na verdade a comunidade é formada de coreanos, chineses, taiwaneses e também japoneses. E a história do nome Liberdade é bem curiosa, porque não tem a ver com o Japão ou com a China. Aqui no bairro havia um lugar chamado Largo da Forca, onde sim, eles enforcavam pessoas. E no século XIX houve uma revolução. Na verdade, existem duas versões de por que esse bairro se chama Liberdade. Uma é porque alguns soldados tentaram reivindicar um aumento salarial e dois deles foram enforcados. E por causa disso, o povo começou a gritar liberdade, liberdade e liberdade. E a outra ideia faz referência ao final do século XIX, quando acabou a escravidão aqui no Brasil. Se você sabe qual dessas versões é a mais real, a mais verdadeira, comenta aqui, porque eu também quero muito saber. Mas acho que hoje o que mais importa é a gente descobrir o que tem pra fazer nesse bairro tão icônico, que há mais de 100 anos recebe vários asiáticos e traz sabores, cores, produtos e várias novidades lá do Oriente aqui pra São Paulo. Ó, pra começar, uma dica de foto boa é você aproveitar esse portal e essas luminárias no estilo asiático pra já fazer aquele enquadramento. Estevão, como assim? No Instagram tem uma foto que eu postei, vai lá me seguir, @Estevão pelo mundo. Essa foto tá linda, essa foto tá bela, essa foto tá incrível. Então você vai lá, já aproveita e pega essa dica. Agora a gente vai caminhando pra um café bem legal que eu gosto aqui, que ele é super moderno, super diferente, que vocês vão conhecer. Mas eu queria explicar por que a Liberdade veio parar aqui, né?
Colônia, no centro de São Paulo. Na verdade, anos atrás, esse bairro não era considerado o bairro central de São Paulo. Aqui era bem periferia. A parte central de São Paulo não era aqui. Aí os asiáticos e vários imigrantes que iam vindo para São Paulo acabaram se alojando nas áreas periféricas que eram mais baratas para viver. E São Paulo foi crescendo, foi se expandindo e com o tempo a Liberdade foi tomada e se tornou uma das áreas centrais de São Paulo. Aqui tem lojinhas incríveis como, por exemplo, a famosa Miniso, mas tem várias lojas para você comprar, por exemplo, Ring Light. Essas galerias são mundo sem fim. Tu entra aqui, ó, e tem um monte de loja lá no fundo. Tu pode também comprar vários artigos asiáticos. Tem vários itens, como por exemplo, Calps. Eu adoro Calps. Me lembra muito minha viagem pra Coreia do Sul com Joyce Kitamura. Joyce, minha amiga, saudades. Um beijo pra você. Me chame pra tomar um golinho de Calps. Se você tá pensando em provar alguma coisa diferente, vale muito a pena você entrar nos mercadinhos e nas lojinhas daqui e levar alguma coisa pra casa. Esse aqui é o café, só é uma delícia de café, tem muita coisa gostosa. E aqui nessa praça, onde tem o metrô, é onde rola a feira de pastel, caldo de cana e várias comidinhas delícia pra você comer também na rua. Esse aqui é o café, super legal que eu falei pra vocês, super diferente, que eu já mostrei pra vocês lá no Insta. BBK, o Bubble Kill. Pegaram o famoso Bubble Tea, que é aquele chá gelado com bolinha de tapioca, famosa, não sei, é uma delícia. Primeira vez que eu provei isso foi onde? Foi em Chicago, porém na Ásia. Tá no vídeo de Chicago, tu não assistiu, né? Então vá assistir que tá bem legal. Ah, eu amo demais a Liberdade, porque lembra muito a minha infância. Quando eu era criança, eu vim aqui com os meus primos, que a gente amava anime, mangá. Eu até aprendi, olha só que pessoa dedicada. Eu aprendi a ler e a escrever em japonês, porque eu queria ler os mangás, que são os gibis japoneses originais. Aí a gente vinha pra cá, comprava vários mangás originais, que tinham vários, né, que eram importados do Japão. Comprava animes também em japonês pra assistir. E o mais legal é que aqui o que não falta são lugarzinhos legais, diferentes, charmosos. Posso falar pra vocês, quando eu vim pra São Paulo a primeira vez, eu passei muito tempo, boa parte da minha vida, na Alameda Lorena, nesse hotel aqui, ó. Que é o Golden Tulip dos Jardins. Fui muito feliz, sou muito grato a esse hotel maravilhoso. Ai, saudades, Isa, Ju, vocês foram tão incríveis. Esse aqui é um sushi vegano que eu já vi em Cuba, é bem legal, bem diferente. Então eles têm várias coisas, porque simula um sushi. Na sua cabeça você pensa, nossa, parece um sushi de salmão e tal, mas por dentro é um vegetal. Ah, e aqui também eu já vim, é muito boa essa pizzaria, chama The Veras Pizza. Eu vim aqui com os alunos, né, com o pessoal do Viajar Pra Sempre, com os mentorandos da mentoria do Viajar Pra Sempre, que é um congresso que a gente faz todos os anos sobre viagens. Se tu quiser saber mais, me segue lá no Instagram. É um lugar bom pra tu comer um docinho aqui, é Abate, o de Latte. Esse aqui é um lugar, meu filho, que todo paulistano uma vez na vida já veio ou pensou em vir. Um dos sorvetes mais famosos deles, né, são os de leite. Um dos sorvetes que eu mais gosto aqui é o Bacio, que é muito bom. Aí eu pedi um de morango com leite, que é esse frágola com leite, Nutella e de suspiro com framboesa. Olha lá, pedimos dois drinks aqui. Eu pedi um clericô, eu pedi um dry martini. Prova esse dry martini, Vitor. Va bene. E eu vou provar meu clericô. Tá uma delícia. Adoro clericô, né? Que é vinho branco com frutas. Pode ser também tinto, rosé, como você quiser. E antes, quem aí se lembra do meu bonde de Macapá? Olha só, diretamente aqui. Agora em São Paulo. Ele apareceu em São Paulo, fazendo a participação nesse vídeo maravilhoso. Felipe, a gente veio aqui na Meridiana dar aula pros viajantes. Viajantes, ó, um beijo. Quem não viu o vídeo de Macapá? Tá Macapá, gente, quem não assistiu, vai lá, dá esse like. Segue, olha, o Estevito aí. E assiste. Tá muito joia esse vídeo, tá muito bacana. A gente pediu uma pizzinha aqui. A média dos preços na Meridiana é de uns 80, 90 reais cada pizza grande. E os drinks, por volta de uns 30 reais. Um diferencial daqui muito legal que eu acho é que eles têm uma pizza sem glúten. E são poucas as pizzarias hoje onde você encontra pizzas boas sem glúten. Essa é uma delas. E esse foi o
primeiro, mas sem dúvidas não será o último vídeo sobre São Paulo. É uma cidade que tem muita coisa legal pra fazer. Comenta aqui pra mim o que você gostaria de ver sobre São Paulo no canal. Esse foi um vídeo exclusivo pra série Brasil 60, onde a gente conhece todos os estados brasileiros numa série de 60 vídeos. Eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje, aprendido um pouco sobre essa cidade que eu amo tanto e também pego várias dicas pra quando você vier pra cá, que eu sei que um dia você vai conhecer São Paulo, pra que você possa aproveitar ao máximo. Não se esquece que você é um ser humano incrível e pode chegar aonde você quiser. Agora eu vou refazer as minhas malas, porque eu tô indo pro The Royal Palm Plaza lá em Campinas, onde eu vou mostrar pra vocês a cidade onde eu nasci, aqui no Brasil 60. Falou, viajantes! Não esquece que você é um ser humano incrível e pode chegar aonde você quiser. Fui!